Fala galera do canal Mundo dos Brinquedos, hoje estou trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje, pessoal, como vocês viram aí, a gente já começou o vídeo mostrando aí, tirando leite de uma de nossas vaquinhas. E pessoal, já quero dizer aqui pra vocês que depois eu acho que esse vídeo vai estar saindo na quarta-feira. Então, no vídeo de sexta, talvez, vocês já não vão estar vendo mais a ordenha desse jeito, né? Eu vou tentar fazer algumas mudanças para ficar melhor para gravar, tá bom? Eu queria gravar um vídeo melhor, né? Tirando leite das nossas vaquinhas. E... bom, tá meio complicado também. Dependendo de alguns bonecos, né? Como eu vou fazer para tirar o leite. Porque os bonecos não dobram as pernas, tá bom? Então tem que fazer alguma forma dele parecer aqui assim que tá tirando leite. E também eu quero fazer algumas mudanças aqui nessa ordenha, né? Para ficar mais organizado. Então, pessoal, a gente tá tirando aqui, a gente tirou leite das nossas vacas para fazer, preparar o soro para a gente colocar pro gado do confinamento e também para os porcos também, tá bom? Então, hoje a gente conseguiu tirar uma média de 42 litros de leite aqui das nossas vaquinhas. Então, já vamos levar para preparar e depois está colocando aí para o gado, tá bom? Bom, daqui a pouco eles vão pegar, eles vão tirar. E eles estão ali ainda, né? Desamarrando as vacas. E bom, agora vamos esperar o trator chegar para trazer alimentação para o nosso gado de cria, tá bom? E pessoal, as nossas éguas estão aqui soltas. As éguas que estão prenhas são essas duas. Essa aqui foi a última que eu comprei, tá bom? Aí pessoal, o gado se alimentando aí do capim. Talvez algumas pessoas se perguntem aí, né? Mas por que você coloca capim pro gado se o gado tá solto no pasto? Como vocês podem ver, a pastagem não tá tão boa assim, tá bem fraca. Tá período de seca aqui na fazenda aqui. Quando é tempo das águas, no período das chuvas aqui, é bem verde, tem muito capim. Mas a gente tá aqui, como vocês podem ver, esse outro lado aqui também não tem praticamente pastagem, né? Bem fraca aqui, sim. Então a gente ajuda na alimentação dos animais colocando capim assim para eles. Eu já colocava até mesmo quando a pastagem está boa. Galera, e como vocês podem perceber, as baias estão vazias e bem sujas, né? Os cavalos estão aqui soltos. Porque vai ser feito a limpeza aqui das baias, tá bom? Enquanto isso, vamos dar uma voltinha com o cavalo que a gente tem aqui, o Manga Larga. Um cavalo bom aqui, que ajuda bastante aqui na fazenda, né? E vamos estar dando uma voltinha com ele aí. Tá aí pessoal, como vocês já viram aí, deu uma voltinha com o cavalo, né? Um cavalo de marcha picada, acho que eu já até falei pra vocês lá antes dele andar. E bom pessoal, já aproveitou e deu uma olhada aqui no gado também, né? Já se alimentaram tudinho aí.
amanhã, né? Nesse mesmo vídeo aqui, no caso amanhã, já é fim de tarde aqui, a gente vai estar mostrando aqui, alimentando o gado novamente aqui para vocês, tá bom? Então vamos embora, vamos voltar lá para cima e encerrar aqui por hoje, tá bom? Vamos embora. Pronto, galera, chegamos e já foi feita a limpeza das baias, né? Daqui a pouco vamos estar colocando os cavalos aqui, né, para dormir na baia. Ou então só colocar amanhã de manhã, né? Aproveitar, deixar eles soltos aí mais um pouco. E bom, vamos dar continuidade ao vídeo, tá bom? Se você estiver gostando, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos, tá bom? E pessoal, vou estar deixando o link aqui também para quem quiser estar comprando esse cavalo aqui, tá bom? Vou estar deixando o link aqui. Se você quiser comprar, você acessa por esse link e ainda vai estar ajudando o canal, tá bom? Então vamos embora, vamos dar continuidade. Aí pessoal, estamos de volta aqui. A galera já saiu, já estão trabalhando aí. Começando, tem um grupo aqui ajeitando aqui as cercas aqui da vaquinha leiteira, né? Eles vão fazer algumas mudanças aqui, como eu havia dito a vocês. Então eles estão já mexendo aí na cerca. O gado tá aqui no meio do pasto. Aqui tá as éguas, já ainda estão soltas. E vamos dar uma olhada lá embaixo, lá no gado do confinamento, tá bom? Vamos embora, vamos pegar aqui a nossa F-150, a primeira caminhonete, eu acho que apareceu aqui no canal e eu estou com ela até hoje, galera. Bom, galera, eu vim aqui para mostrar aqui para vocês os porcos aí, estão tomando o soro, né, que a gente colocou para eles, soro de queijo. Esse aqui a gente tirou... da nossa própria fazenda, né? Que é aqui das nossas vaquinhas que a gente tirou ali também para fazer, tirou leite para fazer o queijo. Então a gente tirou aqui da nossa fazenda, mas também vai vir de caminhões de fora trazendo o soro de queijo para a gente colocar para os nossos animais aí, tá bom? Então fica ligado aí no vídeo, tá bom? Tá vindo bastante novidades aí para vocês. Nosso pequeno rebanho aí, descansando aí na sombra. E aí pessoal, o gado aí já tá com alimentação no coxo. Tá aí, ó, o gerente da fazenda. Tá aí. Pessoal, acho que eu ainda vou comprar um boneco para ser o fazendeiro, tá bom? Representar talvez a minha pessoa, né, como o dono da fazenda, tá bom? E ainda tem aqui, né, mais dois trabalhadores aqui ainda, né? Os funcionários da fazenda estão fazendo a limpeza aqui. Ajeitando ali também a porteira. Aqui as caminhonetes. Aqui a fronteira tá aí com carro de mão, uma vassoura. A L200 aqui também. Bom, tem um embarcador aqui que a gente tá arrumando, né? Tá aberto aqui, mas tem... ali tem... uma madeira ali, segurando ali, né? Fechando ali para o gado não passar. Então, eles... tem aqui o capim, no caso o volumoso, e aqui um coxo com água e o soro também, né, que foi colocado hoje, estão todos aí, estão bebendo soro. E talvez, galera, eu não vou colocar muita ração não, vou só de vez em quando colocar um pouco de ração para eles, talvez quando não tiver mais o capim, tá bom? Bom pessoal, já avisando aqui também para vocês que os vídeos vão estar saindo na segunda, quarta e sexta. No sábado é apenas vídeo shorts, tá bom? Talvez em alguns domingos, né, vai estar saindo vídeos também para vocês, tá bom? Então eu peço que vocês deixem seu like, compartilhe e se inscrevam no canal se ainda não for inscrito, tá bom? Bom, o vídeo de hoje vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, deixe sugestão, deixe seu comentário aí, tá bom? Muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui, falou e até mais, tchau, tchau!